para Gaúcho! Relíquia. Cadê o Gaúcho? Tá na casa ainda? Ah, não. Pela cabeça. E aí, família, então já vamos colocar a mão pro alto, certo? Porque se não tiver vibe, o beat não toca, entendeu? Isso mesmo? Isso mesmo. Isso mesmo. Pode soltar o beat com os caras aqui no topar. Primeiro no gol de direto. Tá segundo, primeiro, segundo round. Terceiro round, quarto, verso, primeiro. Vamos pro alto, família! Certo? Aê! Levanta as duas mãos! Ó, quero puxar aquele, só que eu não sou gordinho. Eu vou puxar esse, vamos pro alto, hein? 3, 2, 1, e vai! Eu me sinto fantasma, não tem Ghost Rider. Mas eu acho que eu sou tipo o CJ quando o rimo aqui é o Low Rider. Eu faço diferente, é por isso eu tô na sede. Não tubarão, não vou ficar preso na rede. Mas quando você vive através das paredes, acho que você não tem rima. É por isso que tá no instrumental. Nem se você fosse parede, zagueiro, você faria um rap real. Cê tá entendendo? Nem se por isso você fica, tomou a pica. Você é cuzão, porque aqui o zagueiro é de nível. A bola é passa, mas você não. Tá entendendo? Agora você passou, eu não sei no argumento. Porque você achou que você tava na frente, mas tava em impedimento. Vem família, então vem, vem, vem aí, vem no gol. Uou, uou, uou. Cê falou de zagueiro, mas você lê ligeiro. Nessa rima já vamos. Cê é filho do Sérgio, sua mãe olhou para o Sérgio e falou: Sérgio, erramos. É por isso que eu faço, faço no compasso, sou MC. Mata esse capaço, sigo no compasso, é Real Madrid. De verdade, meu mano, você sabe que eu acerto flow. Se eu tô aqui na frente dessa trave, eu não erro. Pode chamar Belly Gol. Por isso que você não faz rima boa, cê não é capaz. Bato nesse cara, porque ele é fraco, cê sabe, meu mano, cê não é capaz. De verdade, meu mano, agora a rima é rara. Não sou Vinícius Júnior, mas tamo na cara desse cara. Palminhas, família. Aí, família, naquele pique, vamos rápido, certo? Quem começou foi meu parceiro Ghost. Barulho, irmão, pra cima, pras imagens de Ghost. Você começou? Jesper. Desculpa, perdão. Quem começou foi meu parceiro Jesper. Barulho, irmão, pra outras imagens de Jesper. Computado. Diferentemente, aí tem meu parceiro Ghost. Barulho, irmão, pra outras imagens de Ghost. Ghost 1-0, certo? Nada está perdido e tudo que vai. Volta! E tudo que vai. Volta! Falta o beat, Cauê. Aí, vamos pro alto, família! Vamos pro alto, quero ver geral pra vamos pro alto. Quem não tiver, vou cobrar, hein? Vai, vem assim. Eu sou gordinho mesmo, é como cinco lanches. O que vocês querem ver? E com cinco lanches, como três refrigerantes. O que vocês querem ver? Dinheiro, uou! Que cê é zagueiro, mas rimando cê não é ligeiro. Sabe que o teu tô na luta e rimando contra você eu sou guerreiro. É por isso eu não sou zagueiro. Eu te explico pra você, irmão. De verdade eu sou volante, tô no controle da situação. Porque pra mim cê é muito fraco, sua rima é muito feia. Eu já parei de rimar, mas eu rimava muito tempo lá na aldeia. Sabe por que cê nunca rimou bem, não mandou uma rima inteira e só feia? Você falou que cê era zagueiro, mas pena que a sua rima é só meia. Aê, puta, mano, sabe que agora não, quanto café pra mim, você é fraca. Agora seu ofício é leopardo, por isso pra mim cê é mané. Eu falei logo de meia, sua rima é feia. Sabe pra mim cê é mané, é engraçado, eu falei de meia. Engraçado, cê para embaixo do meu pé. É, mas essa rima é clichê, pra mim você é um otário. Eu tenho conhecimento sua caminhada, não te considero aqui otário. Sabe que o verso é hilário, quando eu rimo não é retardatário. É Sérgio Ramos, porque eu tô sem ramo de flores pra pôr no caixão do meu adversário. Então pra começar, você sabe que nós tem pra trocar. Você é o velho gol. Mas o hit cê não vai acertar. Porque sem flow. Sabe que agora eu tô na batida. Sou velho gol, porque eu mato esse cara e ainda comemoro com essa peça torcida.
destruindo os poderes da paz. Sabe que eu faço tudo de cura, eu sou MC de freestyle. É por isso que eu digo, que eu falo, mano, eu falo pra tu. Você tipo Belly Gol, só que a comemoração dele parecendo um tatu. Casa, MCs em popar, que começa Jack no ataque, solta aquele bravo que esse é terceiro, hein? Vamos pro alto, família! Vamos pro alto, família! Aí é o beat do Messi! É no Messi! E mais em 3, 2, Mano, é só rock, é seu rock, tem tempo que eu faço, por isso é que mano, eu te passo, cê tá entendendo, aqui é hip hop, mano, eu te ultrapasso, fraco, por isso eu me encaixo no compacto, se quiser rima boa eu já faço, porque você é fraco, cê tá entendendo, isso daqui é rock de guitarra, mas eu tô vendo que o nível é baixo. Tem mais, calma que eu tô na base, eu também errei, não fico pra trás, o nível é baixo, você tá vendo, desenvolvendo, você não é bom, você é o rock, só que o nível é baixo, então se amplifica com a caixa de som, se amplifica com a caixa de som, sabe uma coisa, eu te explico, amigo, não sou uma joga, ele é rock danger, eu não sou seu gender, porque você já corre perigo, é por isso que eu te explico, amigo, eu vou no proceder, cê falou de Belly Gol, uma fita, explico tudo pra você, de verdade, cê comemora de braço aberto na sessão, melhor você cruza ele, que eu te mando pro caixão, aê! De verdade, você não faz rima boa porque cê tá à toa e quando rima você não é capaz. É, fraco só ganha no grito, por isso que eu digo que cê é esquisito. Sabe por que você vai me mandar pro caixão até no paletó de madeira, eu fico bonito. É por isso. É tipo rock danger, mano, sabe que o Vete é insano, por isso que eu tô no free. Eu sou leal, lobo solitário do vale da morte que vai ressurgir. Cê fica bonito, mano, de verdade no improvisado. Depois que eu vou matar você, a sua morte vai ser como um caixão fechado. Fusão, é por isso que agora eu te mando pro inferno. Você falou de jogo, eu sou tipo Iniesta, não é paletó, porque eu jogo de terno. É, você joga de terno, então vai lá trabalhar no escritório, porque eu não vai ter caixão fechado. Vou tiro de 12, eu fudi seu velório. Pô, agora você viu, sabe por quê? Mano, não finge. O tiro é de 12, mas a sua vida é o rap subsídio. Sabe por quê? Depois você vai ficar com medo quando você olhar na sua TV de plasma, porque você pensou que ia matar. Eu te explico, não dá pra você matar fantasma. Cusão, e é por isso que agora a rima não é bacana. Você vai dormir com a coberta nos seus olhos, com medo de eu estar embaixo da cama. Tô fogo, ele é pra mim, a família. Trocação brava no rock, fica até perdido, cê é louco. Um salve pro Medina. Família, puxando a votação, quem começou foi meu parceiro Jesper. Muito barulho pra quem gostou das rimas de Jesper! E é isso, diferentemente, barulho pra quem curtiu as rimas de Ghosty! É isso, por vocês, Jesper, certo? Mas aí, família, sem maldade, muito barulho aí pra esse moleque aqui, ó! Com certeza! Porque antes, mano, de vocês conhecerem os trap na batalha, eu lembro que esse moleque aqui foi um dos primeiros que começou com essa onda, tá ligado? Então, mano, há muita conta atrás, ele já rimava na aldeia pra caralho, já tinha o nome dele reconhecido e hoje tá de volta aí. Então, mano, o Ghost merece muito barulho, certo? Satisfação total, família, o bagulho como? Parece que é a primeira vez que eu tô rimando, tá ligado? Já faz papo de uns 5 anos que eu parei de batalhar, tá ligado? E é mó satisfação estar aqui de novo. Eu lembro quando eu colei aqui, tá ligado? Trombei vários moleque foda, que hoje em dia os moleque tá reconhecido. JP, Brenos, Barreto, os moleque não era ninguém, tá ligado? E é muito foda estar aqui de novo no bagulho, vendo essa proporção que tomou, vendo tanto de gente que aqui nesse calçadão, tá ligado? Quando eu colei o bagulho não tinha nem metade, tá ligado? E é satisfação demais ver aqui assim, tá ligado? E pode ter certeza que eu vou colar aí várias vezes pra se desenferrujar na parada. Tamo junto. Obrigadão aí, todo mundo, tá ligado?